a gente vai falar sobre cronograma de estudos, gente. Então, bora lá. Vamos pensar, então, começar pensando assim, né? Quando eu vou, a gente vai pensar que a gente tem que fazer um cronograma de estudos, né, para seguir, para a gente tentar ser religioso com aquilo lá e também tem aquele lance assim, quanto tempo, né? Quanto tempo será que eu fico estudando cada coisa? É, como que eu divido as coisas, como que eu divido isso no meu dia, e eu vou falar isso daí para vocês de um jeito bem sincero, eu, eu acho. Então tá, beleza, gente, vamos partir do princípio que a música ela é dividida em que? A gente tem ritmo, melodia e harmonia, certo? Essas são as três coisas que formam a música, ritmo, melodia e harmonia. Então são basicamente essas três coisas que a gente vai estudar e daí eu penso assim ó o ritmo gente ele é um negócio que ele tá em tudo né em tudo quando a gente vai tocar um solo a gente precisa ter ritmo quando a gente vai fazer um acompanhamento para alguém a gente precisa ter ritmo né o ritmo é tipo cinquenta por cento de tudo que a música é às vezes a música nasceu da onde nasceu do ritmo né Antes de ter melodia, os caras cantavam junto com o ritmo, claro, né? Mas a harmonia é uma coisa que veio só depois também. Então, a coisa que eu acho mais importante, assim, mesmo, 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 é o músico ter um ritmo bom. Você precisa entender que é isso que vai diferenciar o músico, tipo, que você não sente nada, para pro músico que você, não, que você sente alguma coisa. Não importa o que ele tá tocando. Entende? Porque muita gente fala assim: "Ah, eu não sei tocar porque eu só sei a pentatônica". Quantos guitarristas na história tocaram só com a pentatônica? E daí uma coisa eu tenho pra falar para vocês. O que que eles tinham de muito bom além das ideias melódicas, claro, de cada um dentro do seu estilo? Tipo, sei lá, o estilo Ray Vaughan, né? O que que ele tinha de, de de espetacular o ritmo dele? Então, o ritmo é uma coisa que a gente sempre tem que estar tá ali prestando atenção e daí eu, eu coloco o ritmo como uma coisa muito voltada para a parte técnica que é o quê conseguir né tocar um negócio por exemplo se você aprende uma música você quando você aprende as notas de uma música né você vai lá você está aprendendo a tocar primeira parte você está aprendendo aí você aprende as notas do da asa branca né você toca fora do ritmo, não vai parecer que você tá tocando a música, mas a partir do momento que você começa a colocar o ritmo, é você vai estar tá estudando a parte técnica de conseguir executar um negócio, né? Certo? Então tem muito a ver com essa parte técnica, tem muito a ver com o lance da precisão, gente. Da gente ser preciso no no que a gente tá tocando. E outra coisa que a gente também, aí eu acho que é uma coisa que vem um pouquinho depois, é a gente ter conhecimento das células, das diferentes células musicais, né? Ter conhecimento das células musicais e dos desdobramentos. Desdobramento. Desdo, desdobramentos. O que, que seria isso, gente? É a gente ter consciência rítmica. É você saber subdividir mesmo o tempo. É você falar assim: ah, agora eu vou tocar quatro notas por tempo. Agora eu vou tocar três notas por tempo. Agora eu vou tocar é, grupos de cinco notas em, em quatro notas por tempo. Meu, são os desdobramentos, coisa que, por exemplo, o baterista estuda a vida inteira, né? E que a gente não tem que, a gente também tem que estudar, entende? É muito importante a gente ter que, a gente estudar essas coisas, essas... essas porque o que, que vai ser o ritmo, gente? Vai ser aquela coisa da gente ter um é, ter vocabulário entende você tá tocando uma coisa você ter vocabulário rítmico vai te dar muita ideia musical para você improvisar para você fazer um acompanhamento né? então é ter conhecimento das células dos desdobramentos das células musicais então, gente, basicamente da parte rítmica é isso que a gente... São essas coisas que a gente tem que estudar. O que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou dando aquela listada no que, que a gente tem que estudar na música. Porque, assim, é realmente bastante coisa, né? A música tem muita coisa para a gente estudar. E a gente precisa sacar quais são essas coisas, né? Daí, quando a gente vai falar de melodia, o que, que a gente tem para estudar em melodia? basicamente escalas opa, deixa eu tirar aqui para ficar bonitinho escalas e arpejos certo né então a gente tem escalas e arpejos para estudar de melodia que são né por exemplo a gente também tem melodias das músicas mas as melodias das músicas são feitas do que de escalas e de arpejos certo e daí de harmonia o que que a gente tem que estudar a gente tem que estudar acordes né é, a distribuição de acordes é tipo assim. Várias maneiras de tocar o mesmo acorde. Por exemplo, é. Vamos pensar aqui. Só deixa eu ajustar aqui. Ó. Vamos tirar esse microfone. Acho que assim dá pra ver. Lá maior com sétima maior. Lá maior com sétima maior. Opa, não tá dando pra ver aqui, né? Deixa eu ajustar aqui, gente. Assim, acho que aqui vai dar Ei. Lá, maior maior, lá maior com sétima maior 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 e sexta lá maior com sétima maior lá maior com sétima maior sabe estudar distribuição de acordes vários tipos de acordes várias maneiras de fazer o mesmo acorde né e também estudar o que estudar a relação a relação entre os acordes a relação entre os acordes certo a relação entre os acordes e também acompanhamento que é uma coisa que nenhum guitarrista estuda <laughs> você vai tocar com o cara daí você fala assim ó oh, beleza vamos tocar daí vamos tocar com a música vamos tocar um blues um blues jazz assim ah beleza daí você Faz um puto acompanhamento do cara, né? O cara faz um solo, regaça lá. Agora é minha vez. Aí o cara, putz, cara, não sei fazer o walking bass. Aí você pensa, putz, tem que estudar acompanhamento. Ou seja, acompanhamento. Se você vai tocar sozinho, se você vai tocar duo, se você... Quais são as coisas que você tem que aprender Se você vai tocar na igreja, bicho E você tem um baixista Como que você vai tocar esses acordes Se você tem um violão e duas guitarras Todas essas coisas, né Eu falei aqui de jazz, mas não necessariamente É para isso Assim, a, acompanhamento é uma coisa que É importante estudar também, né E daí A gente tem essas coisas aqui, ó De repertório Que é uma coisa importantíssima, repertório Que você é tocar as músicas que você gosta, as músicas que você precisa trabalhar, músicas que você gosta. Ou as músicas que você precisa trampar, as músicas que você precisa tirar pro repertório da banda, pro repertório do barzinho. É, é uma parte fundamental. E a última parte que eu acho fundamental aqui, que a gente tem que estudar, é percepção. E o que, que seria a percepção? Percepção é cantar as coisas. Cantar as coisas que você toca, conseguir cantar os acordes, conseguir cantar as escalas, é... tentar ver se você é uma pessoa que é afinada, ou se você é desafinada, por exemplo, eu vou falar de, de mim. Nossa, até três anos eu sou, eu desafino bastante assim, mas eu melhorei muito, sabe? Sim, eu tinha bastante problema com afinação, e não é uma coisa que você fala assim, ah, eu toco guitarra, eu sou desafinado. Não, cara, você tem que afinar, porque isso daí é percepção, é como você ouve realmente aquela nota, entende? A, a, a música, ela tá na nossa cabeça, então tudo que você consegue cantar, tudo que você consegue tirar de dentro de você, do seu corpo mesmo, tudo que você consegue batucar, que você consegue colocar seu corpo em movimento e, e tirar dele... Você pode ter certeza que isso são coisas que você vai levar para o resto da vida. Porque aquilo lá nunca mais sai. Porque quando você já coloca, já era, entendeu? Você pode perder a prática. Tipo, ah, vou ter que cantar um acorde e tal. Daí você vai dar aquela caçada. Mas, mano, as coisas só vão melhorando só vão melhorando. Percepção também é tirar a música. Tirar a música de ouvido, claro, né? Tirar, a música, tirar a música de ouvido. O é, que mais de percepção que a gente pode escutar a música? <laughs> Isso aqui é importantíssimo, né? Eu não sei, mas já tive casos de falar assim, mas, cara, o que, que você anda escutando de música? Cara, ah, não tenho escutado nada, não. Entendo, às vezes a gente fica meio assim, né? Sei lá, meio. Mas cara, se você é um cara, você é um músico que quer fazer um cronograma de estudo e quer se desenvolver musicalmente, você precisa escutar música. Você precisa escutar os caras que você quer atingir, você precisa ter suas referências. Você precisa ter aonde você quer chegar, entende? E daí na hora que você chega naquele lugar que você acha que você chega ou que você está chegando, ou que você se sente confortável, você fala assim: "Não, agora eu vou fazer do meu jeito". Entende? Então, isso são coisa para anos. Às vezes eu vejo que muito músico assim para de estudar depois que ele consegue fazer o que ele faz, sabe? Às vezes o cara gosta de rock e daí ele consegue tocar todas as músicas do Led Zeppelin, todas as músicas do, do de todas as bandas que ele gosta e daí ele para de estudar porque ou então o cara toca sertanejo. Né? Não tô falando que o Jazz é a salvação, não, gente. É, não quero pregar nada assim. Eu só tô falando assim que é importante a gente estar tá sempre estudando e você tipo, quando você chega, você faz um som que não te leva, não te leva a desafios, cara, você começa a pensar assim: para que, que eu vou estudar? Que que eu vou, o que que eu vou estudar?? Né? O que que eu vou estudar? Então, você ter você ser um cara que é curioso no som é muito importante para você, ter para onde ir e você ter as referências. Por mais que seu sonho seja assim, meu, eu quero tocar guitarra pop para gravar. Eu quero ser o cara que vai gravar no disco do Michael Jackson, entendeu? Essa é a sua referência, é ouvir aquele som e falar assim, aquele som que eu quero fazer, entende? Se dedicar aquilo. Daí você precisa ver dentre todas essas coisas que tem aí quais que são as mais importantes, né? Porque a música ela é muito pessoal, ela é muito do caminho que você toma, né? Eu vou falar aqui mais ou menos como é o caminho, como é o jeito que eu organizo, né? Então, gente, deixa eu só dar mais uma olhada aqui para... Vamos ver como tá ali pessoal falando, se alguém falou alguma coisa. Ninguém falou alguma coisa. Salve, para Lençóis Paulista! Lençóis Paulista na área! Legal! Vou seguir aqui então, gente. Essas são as coisas que a gente tem, então, para... Estudar. É, ó, o David Alves aqui no YouTube falou: muito estudo, maestro. É, maestro, realmente não é fácil, não, gente. Se você achava que medicina ia dar trabalho, fala, fala assim: não, medicina tem muita coisa para estudar. Música também tem. Mas, aí que tá. Agora, eu vou pra falar para vocês aqui, ó. A sinceridade mesmo, gente. A minha sinceridade total. Sinceridade assim. Absurda, escrachada. Tá? E vocês. E daí a gente vai chegar no final da live, a gente vai conversar sobre tudo isso. Sobre isso que eu vou jogar agora, a gente vai resolver depois. O negócio é o seguinte, gente. Se você quer ser músico profissional. Ou se você quer fazer um negócio muito bem. Muito, muito, muito bem. Assim, você quer, mano, fazer a guitarra, virar um cavaquinho na sua mão, não tem escolha, cara. Ah, o segredo ele já está revelado. Você tem que pegar, estudar tudo isso no dia. Daí você fala assim: "Nossa, mas tudo isso, não, tudo isso eu falo. Por exemplo, uma coisa rítmica de técnica, uma coisa relacionada a aprender a escala, se você precisa aprender a escala, você precisa ver o que, que são as coisas que você precisa aprender e o que É uma coisa de harmonia, uma coisa de repertório, uma coisa de percepção. Porra, mas quanto tempo vai dar isso? Ah, mano, vai dar um, no mínimo umas quatro horas, no mínimo. No mínimo. Se você estudar quatro horas por dia durante dez anos, você vai ser um músico fenomenal. Não tem como você não ser, se você estudar. Todo dia eu falo assim, ó, pelo menos cinco vezes por semana. Vamos colocar um sábado e um, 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 um domingo aí, né? Mas, cara, essa é a verdade. Essa é a verdade. Porque eu poderia chegar aqui e falar assim: não, gente, com uma hora de estudo a gente consegue. A gente consegue chegar em algum lugar. A gente chega num lugar. Demora mais? Claro que demora mais. Como que não vai falar que não demora mais do cara que estuda quatro horas por dia? O cara que estuda certo quatro horas por dia. Mas a mesma mesma coisa é a relação de ficar com a mão no instrumento também. Porque, assim, ó, vamos pensar o seguinte, gente. Vamos voltar lá para 1900. Um pouquinho antes, 1960. Chegando em 1970. Vamos pensar assim, gente. Vocês acham que o Jimi Hendrix ele estudava. Estudava assim? Gente, vamos ser sinceros. Vocês acham que o Jimi Hendrix ele estudava ah, acompanhamento? É, não, tô, é, vou estudar harmonia, distribuição de acordes. Não, gente. Eu não sei vocês, a gente pode ter opiniões divergentes. Mas a minha opinião é que ele ficava o dia inteiro tocando guitarra. O dia inteiro, tocando guitarra. E era isso que ele fazia. Ele acordava e tocava guitarra o dia inteiro. Compondo, tocando, achando coisa, curioso, tal. Por isso que ele é o Jimi Hendrix com certeza porque não pelo estudo teórico dele porque ele nem tem porque ele fica o dia inteiro tocando guitarra então se o meu conselho se você está aqui na minha live e você fala assim não eu quero ser um músico profissional eu quero viver disso eu quero eu quero ser bom naquilo cara não tem segredo é estudar quatro horas no mínimo eu falei mas o verdade mesmo é que se você estudar 8 horas por dia você tem que ter esse tempo também, né, cara? É foda, eu sei que ninguém tem esse tempo. É complicado isso. É uma coisa bem delicada. Mas é, a gente vai chegar nisso aí. Entende? Que assim, ó, a gente tem que estudar. Então, se você estuda 8 horas por dia durante 10 anos, cara, não tem como. Você vai tocar muito, muito, muito. Mas eu sei que isso não é a maioria que tem. Eu mesmo não tenho mais esse tempo para estudar. Mas eu vou ser sincero pra vocês que durante muito tempo eu estudei isso, cara. Estudei isso. Tudo. Eu estudava tudo. Todos os assuntos eu estudava no dia. Então esse é meu conselho para você que é o cara doidão que tem tempo. Sabe? Esse é meu conselho. Pega essas coisas do resto que eu vou falar. Estuda tudo isso todo dia. Pronto. É isso. Agora, tipo assim, putz, mas. Meu Deus, eu não tenho esse tempo. Então você tem que ter paciência, entender que a música é uma coisa para o resto da sua vida e para todo mundo é. Então, se você não tem esse tempo, você tem que ter a paciência e a rotina de fazer, mesmo que seja fracionado, entende? E eu daí eu vou falar a ideia que é a gente fracionar o estudo em duas horas por dia, uma hora por dia, né? Beleza, gente? Esse foi o meu recado sincerão. Eu vou continuar aqui. Só vou dar uma olhadinha de novo nos comentários aqui para ver se alguém falou mais alguma coisa. É... Isso, ó, duas horas. O Henrique falou duas horas por dia. Já me já sinto uma evolução gigantesca em um mês, ó. O Marcos, guitarra, falou que às vezes estudar 10 minutos vale mais que 3, 4 horas de estudo. Marcos, me desculpa, mas eu vou ter que discordar de você, cara. 10 minutos, eu só. 10 minutos, assim, é o tempo, cara, de eu começar a entender o que, que eu estou estudando, cara. Você entende? Se eu vou pegar alguma coisa para estudar, eu vou falar assim: eu vou estudar pentatônica. Ah, então eu vou, vou, vou estudar um um ao ah, shape outro outro shape um shape novo da pentatônica. Ah, não, ah esse eu já sei, então eu vou nesse. Putz, até eu entender ele, cara. Putz. Mano, 10 minutos, 10 minutos é o tempo que eu vou Cara, não dá. Desculpa, mas 10 minutos eu discordo. Porque daí entra naquela coisa que vocês ficam aí quando aparece link patrocinado para vocês. Aprenda, em, estude 10 minutos por dia e chegue do zero ao avançado. É mentira, gente. Não tem como. Nunca vi. Eu nunca vi o caso. Eu queria ver o caso da pessoa que chegar. Porque, assim, ó, todos os meus amigos que tocam muito, todos, todos os meus amigos que tocam muito, eles estuda, estuda, estudam e estudaram muito tempo por dia. Entende? Estudaram muito tempo por dia. Todos. Não sei um que toca muito. Por exemplo, sei lá. O Adalto, meu brother guitarrista. Estudou muito. Estudou muito. Porque eu morei com ele e vi o cara estudando o dia inteiro. E é por isso que ele toca daquele jeito. Entende, gente? É... Dez minutos não dá pra nada, gente. Desculpa, mas dez minutos não dá pra nada. Salve, Marcelão. Bom, vou chegar. Vou continuar então aqui com a nossa ideia para a gente não perder o fio da meada, gente. Beleza? Só voltei aqui pra... pra para dar esse alô para vocês é que eu tô aqui fazendo um malabares um aqui no OBS aqui com o negócio voltei então beleza gente daí eu não gosto de complicar as coisas eu gosto de facilitar as coisas então o que, que eu gosto de fazer eu separo o meu, o meu estudo em duas duas partes estudo técnico opa técnico e o estudo criativo é assim que eu separo né? O que, que é o estudo técnico? É meu, é você estudar um exercício mesmo, um negócio técnico que vai fazer você executar aquilo ali. Entende? Assim, ó, não tem como eu falar assim para você, ó. Vamos, vamos estudar subdivisões rítmicas. O que, que são as subdivisões rítmicas? É a maneira como a gente subdivide o tempo. Então a gente pode subdividir o tempo, em em quatro notas por tempo, né? É, eu vou precisar colocar um metrônomo aqui ou vou colocar uma, um play along. É, vou colocar um play along. Eu posso dividir o tempo em. Ah, deixa eu abaixar um pouquinho. Posso dividir o tempo em quatro notas por tempo. Aqui tá em colchê duas notas por tempo. Quatro notas por tempo. Ou três. Mano, você não vai conseguir sair fazendo isso, entendeu? Porque você não, não, não você precisa aprender a fazer o um negócio antes, certo? Então, o que, que você tem que fazer? Um exercício técnico, você tem que pegar lá e falar assim: ó, você vai ter que. Cara, um professor ajuda muito, né, gente? Vamos ser sinceros, né? Um professor ajuda. Mas daí você vai fazer o seguinte: você vai pegar lá e vai estudar isso aí. Ah, um, dois, três, quatro e. As notas por tempo, né? Eu devia estar tá com o metrônomo aqui, mas depois eu coloco Três, quatro. e você tem que fazer um exercício que até você conseguir fazer isso aí. Ó, uma coisa eu vou falar pra vocês, assim ó, pra vocês ficarem tranquilos e ficarem comigo até o final e não se assustarem com esse negócio que eu falei, ai, ah, tem que estudar 8 horas por dia. Não, isso é a real, só, mas eu vou pegar o exemplo meu que agora assim eu achei perfeito porque assim agora eu consigo entender muito alguns casos de alunos meus eu comecei a tocar queria tocar bateria e daí cara eu sou um cara que não que estuda pouco estudo pouco para caramba bateria só tenho eu, porque eu não tenho tempo realmente tipo tem que fazer para fazer vídeo tem que fazer não sei o que tem que e eu sou guitarrista se eu tiver um tempo para estudar eu vou estudar guitarra né então às vezes me sobra uma horinha, eu vou lá e estudo batera. Então eu me sinto, às vezes, na bateria assim. Tipo, nossa, eu sou um cara que não tem muito tempo para estudar, mas eu quero, quero tocar um negócio. Então eu, eu vou lá e faço um exercício técnico, às vezes, que é pegar um negócio ali e limpar ele, saca? E eu vou ficar prestando atenção naquilo lá e vou ficar limpando. É a mesma coisa, a gente tem vários para fazer aqui na guitarra. A gente precisa estudar os, as escalas em a gente precisa estudar a escala em quartas. A gente precisa estudar a escala em quintas. A gente precisa estudar. A gente precisa estudar. É, os arpejos. A gente tem muita coisa pra estudar de exercício técnico. E daí você pensa assim, putz, mas é chato. É chato, mas é o que vai fazer você tocar. Tipo assim, o que, que é, o, é o. é o exercício técnico? É o. ser capaz de fazer. Certo? Exercício técnico é você ser capaz de fazer aquele negócio. Opa, deixa eu tirar o negrito aqui. Né? Ser capaz de fazer o um negócio. E o criativo é o quê? O exercício criativo é transformar em música. Né? Porque assim, ó. Opa, daí eu vou música. Ou seja, tipo assim, eu posso ser capaz de fazer uma semicolcheia. Mas quem disse que isso vai ser música? Ah, por essa vocês nos esperavam, né? Porque assim, ó, eu tenho casos. <laughs> eu tenho casos, não, mas eu conheço casos de pessoas que sabem toda a técnica. O cara tem toda a técnica, ele toca tudo. Tudo, tudo, toda a técnica do mundo, mas zero música. E às vezes você pega um cara que tem menos técnica tem mais música, né? Então a gente tem que ver a hora que a gente tem que se dedicar. Tipo, eu tô conseguindo fazer meu exercício técnico virar exercício criativo. E esse, isso que é o que eu proponho para vocês. O tempo que vocês tiverem para estudar, sempre estuda assim. Você faz um exercício técnico a partir de um, a, tipo assim, ó, você estuda uma hora de um exercício técnico. Daí a gente vai falar aqui sobre como que eu gosto de dividir, como a gente pode fazer isso aí. Mas você faz uma hora de exercício técnico. É, e daí, cara, faz uma hora ou meia hora ou 40 minutos de exercício criativo. Tenta pegar aquele exercício técnico que você acabou de fazer, pegar aquelas ideias e transformar em som. Transformar num exercício criativo, numa coisa mais musical. Isso daí é uma coisa que sempre. Tipo, técnico criativo, técnico criativo, técnico criativo. Sempre estuda assim. Entendeu? Assim na minha opinião, né? <laughs> Eu tô aqui para dar minha opinião, gente. Então, beleza. Né? Falamos aí, daí agora, ó, vamos falar agora sobre aquele papo ali que o nosso amigo falou lá dos 10 minutos. Agora vamos pegar essa esse assunto aí, ó. <laughs> ó, seguinte, gente, tempo mínimo para estudo, qual é o tempo mínimo para estudar um assunto? E aí, galera, vamos ver se vocês. Quem tem para me falar aí, ó. Vamos. Como eu finalizei um assunto ali, a gente troca essa ideia agora. Qual que é o tempo mínimo, gente, para a gente estudar um assunto?